Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje temos música ao vivo com Saulo Fietz. Você fica por dentro da exposição O Baile, em cartaz na Galeria Lunara, e conversamos com o escritor Charles Kiefer, que lança seu novo romance na Feira do Livro de Porto Alegre. Oi, Kiefer, tudo bem? Tudo bem. Depois vamos conversar sobre o meu novo romance, chama Dia de Matar Porco. E foi lançada nesta segunda-feira a 26ª edição do Festival Musicanto, que acontece agora em novembro em Santa Rosa. Autoridades e artistas participaram em Porto Alegre do lançamento do Musicanto. O evento deixa de ser competitivo. A tradição de 30 anos será homenageada com mostras musicais e atividades paralelas ligadas à arte. O músico e compositor de Santa Rosa, Cláudio Joner, é o presidente desta edição do festival. Nós teremos três noites temáticas. A noite gaúcha, com a melhor da música gaúcha, evidentemente com todos os seus intérpretes representativos. A noite sul-americana, com uruguaios, com os argentinos. E também a noite brasileira, onde o samba, nossas raízes mais, digamos assim, da música brasileira, estarão presentes no palco do Musicanto. Então são três noites temáticas que vão caracterizar definitivamente o que se tornou esse festival em 30 anos de edições, né? Então nós teremos a multifeira cultural, onde o artesanato vem pesado, onde teremos gastronomia com pratos típicos gaúchos, sul-americanos, brasileiros. Teremos muitos seminários também para discutir os rumos do Musicanto. Oficinas, né? Três oficinas, por exemplo, na noite gaúcha vai ser a oficina de gaita com Luciano Maia, oficina de ritmos latino-americanos, sul-americanos com Cátio Bernal da Argentina e também com a oficina de violão sete cordas na noite brasileira. Como esse formato é novidade, né? Da multifeira, a gente espera que aumente muito o público, também pela questão da gratuidade. E, então a gente imagina que circula 5 mil pessoas por noite, tranquilamente, no teatro, que é o Centro Cívico Cultural de Santa Rosa, e no entorno também onde estarão as pirâmides, as barracas todas, ofertando o artesanato, a culinária. O presidente do Musicanto destacou a importância multicultural do evento através dos anos. Ele nasceu diferente porque quando o inventor dele é o Luiz Carlos Borges, né? Ele pensou algo distinto dos outros festivais que estavam colocados naquela época, né? Isso foi em 83 o primeiro. E a partir daí, o festival, digamos assim, ele ganhou o mundo, ele ficou maior que todo mundo, evidentemente, assim, do que as pessoas que criaram ele, inclusive, né? E ele foi propondo novos embates, novos rumos, novas ideias, com toda essa gama que inclui a Sul-América. Então já chegou, inclusive, por exemplo, para ter uma ideia, um blues ganhou o nono Musicanto, não é? Está no trabalho da Maria Rita hoje. E tem coisas que começam, pô, é o nativismo, que nativismo é esse, né? Então ele é muito democrático nesse sentido da abertura de ritmos e estilos musicais que permeiam todo o nosso país e nossa Sul-América, né? O primeiro show da Mercedes Sosa, em 84, voltando do exílio, foi em Santa Rosa, no Musicanto. Aí teve Arthur Moreira Lima, aí teve João Bosco, Alceu Valença, o Ballet de Brandsen de Buenos Aires, Raulito Barbosa, Lúcio Anel, Yamandu Costa, enfim, é muita gente, é um troço maluco isso, é um caldo cultural muito, muito importante da nossa cultura gaúcha, né? E agora nós conversamos com Charles Kiefer, escritor e professor da PUC, que está lançando o romance Dia de Matar Porco. E fazia 12 anos, Charles, que você não lançava uma narrativa longa. Por que esse ato? Pois é, cara, 12 anos sem lançar um romance, né? Na verdade, eu me dediquei a trabalhar bastante, fazer um pouco de acumulação primitiva do capital, para daí depois voltar a escrever. O romance exige mais tempo e como eu dou muita aula, eu acabei dando uma parada e tratei de ganhar dinheiro com as minhas oficinas, com meus negócios. Então foi isso. E no caso desse romance, você dá aula sobre escrita criativa, né? Exato. Como foi o teu processo para chegar a esse tema? Na verdade, esse livro nasce de uma experiência pessoal. Essa parada cardíaca que o meu personagem tem, eu também tive.
E a partir disso eu acabei compondo esse romance desse advogado que tem um problema de saúde e isso muda toda a vida dele. Ele tem um problema de saúde, está no hospital e a partir daí ele parte para recontar a sua vida para ele mesmo. Ele, né? Na verdade, ele, vamos botar em aspas, ele recebe no hospital a visita da mãe que está morta já há algum tempo. E essa experiência mística, esotérica, fica martelando na cabeça dele, atrapalha muito e deixa ele meio obsessivo. E ele começa a examinar o passado dele. E ao fazer esse mergulho no passado, ele vai descobrir coisas espantosas a respeito dele e da família. Algumas autorreferências aqui? Eu acho que tudo num livro é autorreferencial. E nada é. Porque uma coisa, como diz o meu personagem, uma coisa é o fato e outra é a narração do fato. Então, assim, todo escritor parte de experiências particulares, experiências pessoais, né? Não dá para escrever sem nenhum contato com a realidade. Então, assim, meu personagem é gaúcho, no Rio Grande do Sul, gosta de um diretor de teatro aqui do Rio Grande do Sul, depois vou ler uma passagem. Então, são fatos reais, eu gosto também, mas eu transfiro isso para o personagem. E o processo da cadeia produtiva do livro também está presente de alguma maneira aqui, pensar no mercado editorial? Sim, esse é um livro enjoado, assim, porque o meu personagem, que é um advogado, ele resolve contratar um professor de escrita literária, de escrita criativa. Seria como se o personagem tivesse me contratado. Só que ele chega à conclusão que eu não tenho condições nenhuma de dar aula para ele, porque eu sou muito burro. Ou qualquer outro professor de oficina seria. E aí ele começa a trabalhar sozinho. Então, tem ao mesmo tempo que tem o elogio do campo da escrita criativa, tem a crítica, tem o funcionamento da produção literária, como é que a gente escreve, como é que se produz. Então, assim, é um livro metaficcional. É um livro ficcional que conta uma história, né, aspas, realista, mas também tem uma outra reflexão interna. É como se fossem dois andares, um andar realista e um andar metaficcional. Kiffer, você esteve no último domingo, na Feira do Livro de Porto Alegre, fazendo um bate-papo com leitores, e você acabou lendo alguns trechos, né, do livro para quem estava lá. E eu vou te pedir agora que você, então, vamos reprisar a experiência aqui. Apesar da chuva, lotou lá, né? Eu vou ler, então, um comecinho aqui do romance, que é assim: só depois de compreender e perdoar o pai, a mãe e o irmão, é que ele foi capaz de examinar o próprio passado sem complacência, disse Helena. O'Neill era escritor, eu não sou, respondi. Dramaturgo, ela disse. É a mesma coisa. Acho que não. No cinema e no teatro, é ação pura o tempo inteiro. Um romance requer descrições, conhecimento de história, de economia, de sociologia. Tens razão. Concordei para não alongar a discussão. Roteirista de cinema e televisão, dramaturgo, poeta, contista, romancista, é tudo a mesma coisa. Pensei, mas não disse. Já pensou se a gente sempre dissesse tudo o que pensa? Aí eu vou saltar um pouco, para não incomodar muito vocês, mas aí tem um momento que a mulher dele diz assim: gostei da peça, eu disse. Ele disse para a mulher: gostei da peça, eu disse. Eles tinham acabado de sair do Teatro São Pedro. Aí ele responde: isso aqui é uma homenagem para um bom candidato a secretário de Cultura do Rio Grande do Sul, novo governador. Eu também acho que o Luciano Alabarce está maduro. É a melhor Medeia que já pisou no Teatro São Pedro, ela continuou. E aí ele responde: sem a Sandra Dani, o resultado seria diferente. Duas homenagens muito bacanas, né? Luciano Alabarce e Sandra Dani. Admiro muito o trabalho da Sandra Dani e admiro muito o trabalho do Luciana Labarce. Kiffer, muito obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. A sessão de autógrafo acontece amanhã, né? Amanhã, meu aniversário. Estarei fazendo 56 anos e desde 1977, no dia 5 de novembro, todos os anos, só falhei aquele ano em que eu vivi nos Estados Unidos e aí eu não pude estar aqui. Mas todos os anos eu autografo o livro no dia 5 de novembro. Esse ano, como fazia muito tempo que não acontecia, eu estou lançando livro novo no dia do aniversário na feira. Legal. Obrigado pela tua participação aqui. E uma ação artística coletiva é tema da exposição O Baile, em cartaz na Usina do Gasômetro. Confira. Usar o movimento dos pés para registrar um baile. A exposição, que acontece na Galeria Lunar até 9 de novembro, nasceu a partir da trajetória de um grupo que participou do curso Inquietações, que faz parte do Ateliê Livre.
Esse trabalho que a gente está vendo aqui na exposição O Baile hoje, ele começou há muito tempo atrás. Ele é resultado de uma experiência desenvolvida durante 5 ou 6 anos no Ateliê Livre da Prefeitura de Porto Alegre, num curso que eu coordenei, que se chamava Curso das Inquietações. Ele hoje não funciona mais. E essa experiência, o espaço do Curso das Inquietações, era um lugar de encontro, basicamente um espaço onde pessoas das mais variadas origens e perfis, interesses, vêm discutir as suas inquietações em relação à arte. O espaço da Galeria Lunária dialoga com a exposição O Baile, que traz o sentimento da inquietação de várias formas para o público. A exposição não acredita as fotos, o vídeo, nem os pés que aparecem nos registros. Dessa forma, a arte de O Baile traz o questionamento sobre quem é o artista: o fotógrafo, o cinegrafista ou as pessoas que dançaram o baile. O fato de a gente escolher nominar O Baile e assinar todos como um trabalho só, não tem assim quem tirou qual foto, quem filmou, não é algo que interessa ao grupo marcar, interessa muito mais esse aprendizado de como a gente faz junto algo, como a gente trabalha com aquilo que surge entre nós, né? E nesse sentido é um trabalho que tem uma intencionalidade muito política e ética, no sentido de que a arte também pode ser um território de aprendizado de como que a gente vive junto. A exposição O Baile propõe misturar a dança com a arte e provocar a inquietação dos artistas na prática. Eu acho que para quem se aproxima do campo da arte, uma primeira inquietação que parte: o que é arte? O que é arte? A gente tem uma multiplicidade tão grande de manifestações que recebem esse nome, né, na nossa cultura. Então, muitos dos alunos que chegavam no curso das inquietações, eles chegavam com essa inquietação de alguma forma: o que é arte? Onde é que eu encontro e localizo? O que é um conceito válido de arte que eu possa aplicar? E é uma pergunta super difícil, é uma pergunta que não tem nada de simples. O baile que deu origem à exposição durou mais de 3 horas. E além de despertar incerteza sobre a arte, também trouxe uma mistura de sentimentos para os artistas. Inquietação são coisas muito legais que surgem para cada um, né? Então, quando foi a proposta do baile, que todo mundo adorou, nós dançamos horas a fio, né, em cima daquele papel. Até a orelha ficou suja, o nariz, era tudo com aquele pó de grafite, sabe? Dançamos, quem sei. E eu fui uma que disse assim: ah, mas eu não vou ter cara de dançar de cara limpa, né? E aí a Eda, até o colega, disse assim: não, vamos botar uma burca, então. Então todo mundo botou burca, mas nos divertimos, assim, a beça. Foi uma tarde muito legal. Acho que as nossas inquietações foram todas postas para fora. O Estação Cultura vai para um breve intervalo, mas antes conferimos um pouco do trabalho do compositor Saulo Fietz, que amanhã lança o seu primeiro EP chamado Depois do Estrondo. Tudo bem, Saulo? Tudo bem, Newton. Que legal te receber aqui. Pô, uma alegria estar aqui contigo aí também, pô. Vamos de música? Bora. Bora. Vou começar com Escolta, parceria com o Everton Pires. Eu fechei a minha porta, montei uma escolta pro teu eu. Eu prendi minha saudade, fingi não ter vontade de ser
ser seu. Confira agora as dicas da nossa agenda cultural. A Orquestra Sinfônica de Porto Alegre se apresenta hoje à noite no Salão de Atos da URGS. O espetáculo terá composições de Mozart e Schumann e terá participações dos solistas Emerson Kretschmer e Vladimir Romanov. A peça infanto-juvenil Adolescer terá apresentação amanhã no Teatro Dan Higgs. A montagem conta com temas jovens, como a relação entre estudantes e drogas, entre outros aspectos das relações adolescentes. E agora mais uma dica, o escritor português Gonçalo Tavares estará hoje na Feira do Livro de Porto Alegre. Gonçalo autografa o livro Mateu Perdeu o Emprego às 8 horas da noite e participa de um bate-papo com leitores no auditório Barbosa Lessa do Centro Cultural CE Érico Veríssimo às 18h30 da tarde. E a nossa atração musical de hoje é o cantor e compositor Saulo Fietz, que lança amanhã o EP Depois do Estrondo, no Teatro de Arena. Tudo bem, Saulo? Tudo bem. Está aqui o EP, que é o fruto de um trabalho de quanto tempo aí? Bom, acho que foi em média aí 2 anos, né? Finalizando ele, trabalhando nele, gravando. E começou em Pelotas, né? A gravação começou em Pelotas e terminamos em Porto Alegre. São 4 músicas que estão aqui, mas é uma seleção, né, de algumas que você compôs aí nesse período. Sim. É muito legal que esse EP ele tem essa concepção artística pós-estrondo, né, depois de estrondo, então não só musicalmente, como visualmente também no disco, né. Além do Everton Pires, que está aqui, né, Everton, outras Pires, parcerias aí que você tem. Tem parceria com o Ian ali nesse trabalho do EP também, né. Tem participação tanto do Ian Ramil também, quanto também da Tati Portela, né? Da Chimarrutis. Legal. E o teu processo, a gente estava falando há pouco com o Charles Kiefer, né? Sobre o processo da escrita, né? De um escritor, né? De um livro, de um romance, enfim. E no caso do teu trabalho, né? Como compositor, como é que é esse processo criativo? Como se desenvolve, né? A criação, né? De uma música, né? Realmente depende de muitas variáveis, né? Mas eu sinto, assim, que comigo... Eu começo a parte musical primeiro, a parte sonora, depois eu coloco a letra, né? Mas acontece em muitas canções minhas de ser o contrário também, né? E às vezes ao mesmo tempo também, né? Que é melhor ainda, né? Dá a sensação, quando a gente sente melhor ainda, né? A inspiração mais profunda ainda. Legal, vamos então agora para a música Males que Vivi. Que Vivi. Uhum. Quero e tu também, ai, um filho nos faria bem, ai, mas se eu te espero e tu não vem,
faço uma mágoa como faz alguém. Vou remar pro mar não me atingir. Vou limpar meu coração, abrir. Vou cantar e o povo aplaudir, pra espantar os males que eu nesse clima de dois banquinhos e dois violões que a gente termina, encerra o Estação Cultura de hoje. Lembrando que o show Depois do Estrondo acontece amanhã, 9 horas da noite, no Teatro de Arena, ali no Viaduto dos Aborges de Medeiros, número 835. Saulo Everton, muito obrigado. Pô, nós que agradecemos, imagina. E para encerrar? Bom, para encerrar, vamos do lado de lá da força, a última canção do EP também, né? E aproveito para lembrar o pessoal, né? Os ingressos, tem um pouco de ingresso ainda lá na loteria do parque ainda, né? Então, fique atento, chega junto aí desse lançamento aí. De lá da força, tentei desrespeitar a coisa que se tem dentro do ser. Beijei quem eu não queria, deixei farpas uma ferida que se faz sem pensar. Pisei na sujeira, imaginei tantas neiras e se fez por não amar. Sei pra onde vai o vento, não vou atrás, não vou atrás. Esse mar não tá pro meu veleiro, não vou atrás, não